que nova! Todo mundo comigo embaixo! A culpa é toda sua! Ah! Se você te casa é de nova, porque foi proibido de nova! Ok, eu não tô na minha casa não, mas ok, a galera aqui. Okay. Ah, pra isso, gente. Ah, eu não sei nem o que eu faço aqui, como que eu bebo. Danone. Gente, pra você ver como é ruim nossa dia pobre. Minha irmã, Tessa, Corinto, todo mundo lá dentro do meu quarto, ligou meu ar-condicionado, ligou minha televisão lá, pegou a chave na mão de minha avó e abriu meu quarto. Não tô nem cada que dia, tô indo pra casa pra acabar a alegria deles, porque é ousadia. Ele é um brega, é um brega. Amor, coração, sofrendo sem te ter. Isso aqui, intimidade é que eu dei você pra você estar no meu quarto sem eu estar aqui em casa, hein? Eu vim visitar minha avó, eu achei a chave aí em cima, peguei e abri e vim descansar. E você, Elisa, você falou que aqui também no meu quarto, você estuda aqui? Não. Quando eu não estiver aqui, eu não quero ninguém aqui. Pelo namorado dela! O Danilo também veio descansar um pouquinho, ele tava muito cansado. Bora se espar. Bora se espar. Eita. Quer me dar uma roupa aí? Eita, como é? Tá na hora de você me dar uma roupa? É sério, não arruma aí, Pel. Poxa, como é feia. Fio, hoje eu tô arrumada. Oi. Cai fora, molhado. Aí como é feia. Vem pra me dar uma roupa aí? Não, não vai cair. Eita, caiu aí, ó. O peito. Eita, como é feia. Olha aí. Cai fora, moeda. Quando é que você compra na casa com três pessoas? Uma rua só. Esse jovem mais conhecido como cabeça de abará, ele é cruel. Ele não tem medo das câmeras, a cara dele. A mãe é pilantra, já clonou 30 cartões do Bolsa Família. Para, brincadeira, porque eu não consigo fazer o cartão da Bolsa Família até hoje, pai. Ele é mau, ele já roubou bombom e é. Vou dar rouba. Vou dar rouba. Tessa, ô Tessa, agora observe como é que meu mozinho dá um beijo de língua. Como foi que você falou pra mulher, meu mozinho? Eu falei, hein? Essa língua aqui, ó. Você falou que é muito grande, né? E o beijo de língua, como é o beijo de língua? Cai fora, moiado. Você não beijaria ele não, Tessa? Tá repreendido o sangue de Cristo. Beija aí, mozinho. Beija aí. Beija, mozinho. Alguém a fim de beijar? Que delícia essa língua minha gostosa demais. Você é o quê, mozinho? Eu sou gostoso. Ai! Que susto! Tem o que, menina? Deixa o cabelo cheio de coisa de dormir. Carlos, quanto que menina não lava esse cabelo? Rapaz, como é que ainda pegaram o cara e engravidaram ela? Vou falar o nome do pai dela aqui pra vocês aqui. Não, sai, oi. Quer que eu fale o nome do pai? Oi. Eita, peste. Vou sair daqui, peraí. Ela tá com alguma doença aí. Minha peste aí. Tchau, depois eu venho aqui e te ver. Depois a gente vê, diz misericórdia. Além de feia, acabaram na doença. Aí tá. E aí, acerola? Aí o pibe, hã? Vai pra dentro tudo bonito, arrumado. Eu vou pegar as meninas. E o cabelo assim? Tira isso aqui. Ai, não. Tira essa bela. Vixe, tá bonito, viu, velho? Vem cá, me diga uma coisa. Quanto é a acerola que você cobra pra assustar uma casa com três pessoas? 3 arroba. Oxe, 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 tá. Ai, quero na arroba. O cabelo tá bem hidratado, viu? O cabelo, viu? Não tá ressecado. Tô sentindo que tá... Nem um pouquinho. Tá bem hidratado, viu, pai? Eita.